Tipo, o quesito, o químico, pique químico, tem ataque, mufo classic, se ataque, black piau, aí o quaba, tas, mufo, e o taste, kike, tata, baku, isa, clavo, e teneta, tosi, max, mil e lax, tas, mil, sabe? Tas plus up apu isi tam tas expecte teki tu au kia musi mufu kusus mon tipo kai mi apotis tas awa nasa kutusua na epia tas Murex ou espiso, hã? Nata, sabe que pinuísa, a cua, hã? Das, weebo, mouquinha. Todo mundo é. Onde? Netsus. Pouquinho de soca. Ah, francito. Ai, esse é seu. Vou pular o cobaia das mufo cucaqui. Quantas? Apoio e ação. Já sim, sim, sim. Liga de amorais. Luca. Goofy, o tuk-tuk. Quantas? Pet spot, 2000. Perfeito, quanto isso? O putcalo. Matão. E aí, o ziquinha aí. Decolança da sua rumo. Sapos, a conta a família. Caças Bahia, nessa pica aqui. Com o turismo Bahia, das. E o monkey, até o monkey. Sa. Vai e mufo do aids plekna. Das. Credit paco. Credit paco. Filme. Eitos, filme. E é o que? Toda minha vida. É o que?